Nós estamos aqui na estação de trens do Itaim Paulista. E para nós, da subprefeitura, é um momento muito especial. Haja vista que vínhamos fazendo reuniões constantemente com a CPTM e outros órgãos envolvidos. E lembro até que o nosso ex-subprefeito Gilmar Souza comentava sobre a importância da remoção dessa passarela. E é isso que vai acontecer nesse final de semana. Você pode observar que as nossas equipes já estão trabalhando e esse final de semana estaremos removendo a passarela inativa aqui da estação do Itaim Paulista. Você que é morador do Itaim, que costuma utilizar o serviço de transporte por aqui, você terá o suporte da Operação Paese, ou seja, ninguém vai ficar sem transitar aqui pela redondeza. Porque, de fato, é necessário fazer essa remoção e promover a segurança para você, morador do Itaim Paulista.